Oi, Lilian. Tudo bem? E aí, como que tá o som? Calil chegando. Oi, Calil. Luzia, tudo bem? Oi, querida, tudo jóia? Oi, tudo bom, Calil? Tudo bem com vocês? Tranquilo? Estão me ouvindo bem? Eu tô te ouvindo bem, você tá me ouvindo bem? O Tá, pessoal aqui tá comenta aqui. certinho. E só me dê um feedback aí se tá, o áudio e o vídeo tá bacana aqui. Tava com um pouco de Olá! instabilidade antes de iniciar a live. Olá para todo mundo que está chegando aqui. Gratidão pela presença de cada um. Vão enviando. Calil, primeiro eu gostaria de agradecer por você ter aceitado esse convite para esse bate-papo. O Calil é um grande amigo, já há algum tempo que eu o sigo, já conheço o seu trabalho. E eu falei, eu preciso chamar ele para a gente ter esse bate-papo para falar sobre a constelação, que Opa. é um assunto que eu cada vez mais me sinto assim, grata por ter conhecido a constelação. Eu vejo quanto isso trouxe de benefício para minha vida e que agora preciso passar isso adiante. Ótimo. É isso mesmo. E eu que agradeço o convite. Peço desculpas aqui por essa a câmera que caiu no meu tripé, agora estou arrumando ela. Não, mas tá tudo certo. E possivelmente vocês vão ouvir de vez em quando de fundo aqui o meu filho chorando um pouquinho, ou dando risada, ou qualquer coisa do gênero, né? Criança em casa é vida, tem movimento, tá tudo certo. Calil, eu Joia. gostaria que você Aí iniciasse se agora fixou. apresentando. Certo. Boa noite pro pessoal que tá chegando aqui. O Henry, quem mais? A Márcia, a Bruna, Hermano, Rejane, Mirlene, a Luzia, Liliana, sejam todos muito bem-vindos, tá? E muito prazer, meu nome é Calil Mondadori. Eu sou, por formação, sou formado em naturologia aplicada, aí eu fui fazer pós-graduação em medicina chinesa, especialização em acupuntura, sou mestre Reiki, trabalho também com, tenho estudos em PNL, em mentalismo. O que mais? Dentro Axis Consonis, barras de Axis, personal, life coach, enfim, tenho algumas formações aí ao longo desses mais de 15 anos de caminhada dentro da área de saúde e desenvolvimento humano. E de 2016 para cá, setembro de 2016 para cá, eu venho trabalhando com as constelações. Aí é minha paixão, meu digamos assim, meu carro-chefe, a base de todo o meu trabalho a partir de 2016 se tornou as constelações, a visão sistêmica para praticamente tudo que eu faço. Então, eu utilizo, obviamente, toda a bagagem de outros conhecimentos que eu tenho e criei, digamos assim, uma maneira de constelar. Tá? Então, temos as bases Hellinger, né? Da escola Hellinger, mas eu ampliei um pouco, fiz alguns ajustes conforme aquilo que eu já tinha de conteúdo e que eu via que poderia se encaixar, uma coisa que poderia complementar a outra. Eu utilizei isso dentro da minha forma de trabalho hoje em dia, né? Inclusive, agora para julho, vou estar fazendo a primeira turma de formação de constelação, né? O pessoal que veio trabalhando comigo nesse tempo. Eu fui fazendo grupos de constelação em algumas cidades do estado. Hoje a gente começou um projeto online bem forte também com grupos online. E muitos vieram, começaram a pedir, né, devido à minha maneira de conduzir, de trabalhar e tal, para se eu não daria formação, não daria formação, me unir a uma outra profissional, colega minha, e a gente vai dar
A primeira turma vai abrir agora em julho, então vai ser online o processo, a gente ia fazer ele presencial, contudo isso que aconteceu, a gente teve que se readequar, ajustar, e estamos vindo para fazer ele 100% online, com um encontro em 2020 de um final de semana de uma imersão, como se fosse para ser o fechamento, mas não é algo que vai impedir de a pessoa receber o certificado. É um bônus a mais para que os alunos venham e a gente possa todos se encontrar presencialmente. Que bacana, nossa, parabéns. É, o Muito Calil, feliz. ano passado você organizou, né, o congresso Vida Plenitude, Isso, né? Hoje fiz um melhor que evento, ontem. exatamente, fiz um evento aqui em Floripa, né, com base no que para mim são os três pilares para a pessoa ter saúde, felicidade, sucesso, né, enfim, um nome que a pessoa quiser dar para uma plenitude maior. Saúde e desenvolvimento humano, finanças e prosperidade e relacionamentos e sexualidades, né? Você tem que estar com esses três aqui sempre, digamos, num certo equilíbrio para você estar bem consigo mesmo e com o todo. E aí, ano passado foi o primeiro evento, o evento desse ano também. Ano passado ele foi em novembro, esse ano seria em setembro. Porém, com tudo isso também, estou organizando para fazer o evento online. Mas quem participar do online já vai ter, ou já vai, dependendo da modalidade que participar, já vai ter o ingresso garantido para 2021, tá? Ou vai ter um bom desconto, ou vai assistir agora e se quiser em 2021 participar, e participa em 2021 do presencial também. Estou organizando isso aí também. Que bacana. Ano passado eu não consegui acompanhar, mas indiquei para algumas amigas que moram aí em Floripa e elas foram, até abriram lá o Zoom, eu pude acompanhar um pouquinho. Ah, que legal. É, foi muito bacana. E agora esse ano, Bom. então, tendo online, é, mais pessoas podem participar. Vai facilitar, exatamente. Facilita Bom. muito. Legal, legal, querida. E você, como é que você está? Tem acompanhado o Tudo. seu trabalho agora aqui também pelas redes sociais, um pouquinho, né? Vendo que está trabalhando fortemente com as constelações. Acho que a última vez que a gente se encontrou presencial foi no evento da Daniele, que eu dei uma palestrinha Foi. lá, fiz um movimento com o pessoal. Aí até te atendi depois à noite, a gente teve uma conversa Sim. terapêutica, um trabalho ali terapêutico. Na Isso. verdade, aquela foi a primeira vez que a gente se viu pessoalmente, né? Olha as É a sincronicidades. primeira e a última vez que a gente se viu pessoalmente, isso É, mesmo. eu fui pedir um Uber, né? Abro a porta do Uber, quem sai? Calil. Exatamente, exatamente. Estava chegando, você estava saindo para almoçar, eu acho. É Legal. verdade. Que E bacana. bacana, eu sempre comento. É, sobre aquela constelação, né, que nós havíamos feito nesse evento, dando de exemplo mesmo, onde três vezes eu fui representante de abortos, né? E você me fez uma pergunta, né? Você já tinha parado para pensar, né, o que isso significava? E aquilo, no momento, eu ainda estava fazendo o curso, né, de treinamento. E depois parei para observar também, nos cursos eu sempre estava representando o aborto. E depois de 3 meses eu estava em casa e isso me veio, né, o porquê dessa representação, né? Sim. É, nós nunca vamos para um campo se a gente não ressoar, né? Se a gente não tiver que olhar para Exatamente. alguma questão. E eu sempre comento, trago esse exemplo, né? Porque às vezes a pessoa ele sai da constelação, finaliza e ela, né, já quer ter um efeito, né, um movimento, mas às vezes ela realmente precisa, né, olhar ainda mais profundamente aquela questão, né? Às vezes ela olhou, viu, mas ainda, né, precisa caminhar ainda, né? Eu digo muito que é um processo, né? Exato, exato. Isso é bem interessante. Hoje eu tenho um parceiro que trabalha comigo, inclusive facilita alguns dos grupos para mim. Ele começou comigo em 2016. O primeiro grupo que eu abri, ele entrou. E todos os grupos que eu abri, ele participou. Eu, possivelmente a pessoa que mais constelou comigo e que eu conheço até hoje, né? E é o Maicon. E o Maicon hoje ele está trabalhando comigo. Então, ele já fez alguns cursos. E a formação dele ele vai fazer comigo agora também, para ganhar o diploma, né? Porque toda a teoria e base ele já tem, né? Por estar na estrada junto comigo, digamos assim, para ter esse ritual e ganhar o certificado dele. E eu lembro também a mesma coisa, assim, o Michael, acho que os 3 primeiros meses, pensando que a gente tinha encontros 2 a 3 vezes por semana,
São 4, 8, 12 vezes 3, umas 40 vezes pelo menos, nesses 3 meses aí, ele entrou praticamente todas as vezes em campo de aborto. E aí ele começou a entender, e foi buscar isso na história dele, ver o quanto isso era presente, o quanto isso era forte, e o quanto isso se manifestava, tanto do lado paterno quanto do lado materno. Na sequência que ele foi curando isso, né, organizando isso, trazendo esses excluídos todos, pertencimento, a vida dele foi mudando, obviamente. O sistema familiar dele foi se reconfigurando, família, mãe, pai, mesmo divorciados e tal. E aí ele começou a entrar em outros campos. Aí eu cito o exemplo dele porque é uma pessoa que eu acompanho há muito tempo e por muitas constelações. Então, isso é muito nítido na constelação mesmo. É impossível alguém entrar em um campo onde não tenha ressonância. Aí muitas das pessoas, às vezes, se colocam num lado um pouco mais racional, não se permitem a sensibilidade, a percepção do que o campo traz da informação para ela, porque o teu corpo está sentindo. Eu já tive pessoas que vieram fazer os grupos comigo, muito céticas no começo, e que não acreditavam. A pergunta é, né, o que te trouxe até aqui? Eu vim para ver o que é isso aí que estão falando, porque eu não acredito nisso aí não. Então, beleza. Aí a pessoa entra num campo, por exemplo, eu pergunto para ela se está tudo bem, ela está com os braços cruzados. Não, aqui no campo está tudo bem e tal. Certo? Você consegue descruzar o braço? Consigo. Ela descruza o braço, ela cruza as mãos. Tá tudo tranquilo? Tudo tranquilo. Você consegue descruzar as mãos? Ela descruza as mãos, ela cruza as mãos atrás das costas. Tá tudo bem? Tá tudo tranquilo? Tá. Você consegue descruzar as mãos atrás das costas? Ela descruza e ela cruza as pernas. Tipo, nitidamente o campo mostrando que tem algo que tá fechado, que tá bloqueado, e ela não conseguindo conectar, entende? Então as pessoas, né, a gente sabe que o consciente é 5% da realidade, 95% é inconsciente. Então a pessoa tá tão desconectada de si e do seu corpo que ela não percebe essas pequenos detalhes e nuances que o campo está mostrando para ela nitidamente, né? Então é bem interessante isso mesmo. Legal. E quanto é importante essa linguagem corporal, né? Realmente a gente ficar atento porque o corpo está falando todo momento, né? Exatamente, exatamente. E você utilizou outra técnica também, que foi a visualização. Eu gostaria que você falasse um pouquinho. Isso, perfeito. Eu me utilizo muito da física quântica, né? Então, quando você trabalha com física quântica, você entende que tudo é energia. E que tudo é criado, primeiramente, primordialmente, num campo mais sutil que o físico denso da matéria. Então, quando você cria e trabalha com técnicas relacionadas à visualização, dentro dos corpos principais, dos campos principais, digamos, eu enquanto Kalil, tenho o meu campo individual, né? Eu tenho o campo do sistema familiar, o sistema individual, o sistema familiar, né? Depois vem o sistema coletivo, cidade, estado, país, planeta. Mas, mesmo assim, dentro do meu campo individual, eu ainda tenho vários campos. Alguns momentos as pessoas vão chamar isso de corpos. Corpo físico, corpo mental, corpo emocional, corpo energético ou espiritual. São os quatro corpos ainda mais grosseiros que a gente tem. Tá? Você adentrando um pouco mais fundo nessas escalas vibracionais, você percebe que a gente tem muito mais corpos, né? Algumas frentes já trabalham com 7 corpos, algumas com 12 corpos, né? Eu tenho algumas coisas que eu estudei, pesquisei, e eu tenho para mim a convicção de que nós temos 33 corpos. Então, são corpos extremamente sutis, de conexões com outros universos, realidades paralelas. Enfim, é algo um pouco mais, eu não vou dizer avançado, é um pouco mais complexo, porque eu trabalho com todas essas quase que infinitas possibilidades que a física quântica nos dá e nos apresenta. Então, fica amplo e fica mais complexo um pouco, tá? Mas dentro desses corpos que a gente tem, pelo menos desses quatro mais densos, esse aqui fica mais fácil para as pessoas conseguirem visualizar, físico, mental, emocional e o energético, espiritual, todos eles têm que se comunicar. Eu sou a soma de todos eles aqui. Se um está em desalinhamento, os outros vão seguir pelo mesmo caminho. Né? E existe uma tendência muito grande das pessoas estarem desalinhadas, porque o corpo físico está aqui. Eu estou aqui, conectado com vocês através do meu celular, a Carol também está conectada com vocês, vocês estão nos assistindo, mas possivelmente um ou outro aqui, tipo, né, vai sair, vai para outra constelação, ou está aqui, começa a pensar em outras coisas, no que tinha que ter feito hoje, não fez, no que tem que fazer amanhã.
Então não está 100% aqui. O que é uma pessoa que tem poder, que tem energia, que tem vitalidade, que tem força? É uma pessoa que está 100% presente. Quando eu estou 100% presente, eu estou integralmente aqui. Se eu quero ser uma pessoa íntegra, ao me relacionar com os outros, eu tenho que estar 100% presente naquela situação, naquele relacionamento. Então, o tempo que eu tenho com as pessoas, eu procuro que ele seja de maior qualidade possível. A melhor coisa que eu tenho para oferecer para qualquer pessoa é a qualidade da minha presença. E eu estou aqui com vocês, dando toda a minha qualidade de presença. Tá? Então, a partir do momento que você tem essa clareza, você consegue estar 100% presente, seja lá no que você estiver fazendo, isso por si só já é um processo de meditação. Tá? Uma meditação um pouco mais ativa, não aquela de você ficar sentada no on, respirando fundo. Mas você trabalhar a sua presença, para mim, é uma das melhores e maiores meditações que existem. E o que você tem de melhor para dar para o outro sempre é a tua qualidade de presença. Tá? Falei um monte de coisa, Carol. Não sei nem se eu te respondi. Respondeu, sim. Calil, gostaria que você falasse, né, desse algum exercício, alguma dica. Eu também passo adiante a dica que você deu e realmente faz para mim muito sentido. Eu gosto, até um exercício, né, que eu utilizei para ir para a África, né, eu via que não tava, eu queria muito essa viagem e algo estava bloqueando, né? Preciso olhar para isso, né? Realmente para esse campo, se eu vou ou não vou. E você tinha falado, né, para colocar num papel, né, para a gente se colocar diante do campo e ver o nosso posicionamento, né, a linguagem do nosso corpo, qual seria o movimento. Joia, perfeito. Esse é um exercício que hoje eu continuo usando, né? Acho que na época eu até falei para você que a viagem que eu tinha feito foi mais ou menos nesse esquema também, né? Sim. Então, porque o nosso ego, a razão, a mente, ela quer o tempo inteiro te controlar e criar situações possíveis para te limitar e te manter dentro daquilo que para ela é conveniente, dentro daquilo que para ela é o comum, é o normal, ela já sabe lidar com aquela situação, né? Seja a situação que for, relacionamentos que não dão certo, tua mente entende que você já passou por isso várias vezes, isso aqui para ela é confortável. Porque ela sabe lidar com isso aqui, ela sabe que dentro disso aqui você se mantém vivo. Já aconteceu em outros momentos e você se manteve vivo, é algo que é conhecido, para replicar isso aqui é mais fácil. Né? Então a mente, ela vai tentar tipo te mentir toda vez que você quer inovar, que você quer fazer algo diferente do convencional que você vinha fazendo até então. Então uma das técnicas chama oráculo do corpo, né? Onde você usa o teu corpo como um oráculo. Né? Eu trabalho com radiestesia. E aí, só para fazer um paralelo e as pessoas entenderem, né? Deixa eu pegar aqui, um pêndulo, né? O que que é um pêndulo? Geralmente é um objeto que vai estar preso a algum cordão, barbante, pode ser de vários formatos, elíptico, esférico, metal, madeira, enfim. E as pessoas utilizam o pêndulo para ele trazer algumas informações para a gente. Mas não é o pêndulo que traz a informação. É o meu corpo que traz a informação. É o meu corpo que se conecta com outros corpos. É o meu campo que se conecta a outros campos e me traz a informação vibracional daquele campo. Como tudo é energia, tudo tem informação. Energia é igual a informação, tá? E tudo tem um campo vibracional. Então, quando eu me conecto com algo ou alguém, bum, aquilo já me dá alguma percepção corporal. Se eu pensei em tal situação e nesse momento eu percebo que a minha respiração já se contraiu um pouco, ficou curta e superficial, já é um indício de alguma coisa relacionada a essa pessoa, esse campo, esse lugar, essa situação. Entende? Se daqui a pouco eu pego e penso em outro momento e eu percebo né, que relaxa a musculatura, já é um outro indicativo. Então, quanto mais vocês perceberem o corpo de vocês, mais fácil fica para vocês tomarem decisões assertivas na vida de vocês. E aí, esse exercício do oráculo do corpo, ele faz isso. A gente tem o nosso campo vibracional, e aí você se conecta com algo que você está em uma possível dúvida. Né? Tanto no exemplo da minha viagem que eu fui fazer para a Europa, assim como a Carol, quando ela foi fazer, ela utilizou o mesmo recurso que eu usei, que consiste de você pega papeizinhos, tá? E aí você vai ter que ter uma pergunta, né? Se você tem uma dúvida, você tem uma pergunta por detrás de tudo isso. No caso da viagem, a viagem para a Europa. Quando eu devo fazer essa viagem? Aí eu peguei um primeiro papelzinho e escrevi: devo fazer essa viagem em julho de 2021.
2018. Peguei outro papelzinho. Devo fazer essa viagem em dezembro de 2018. Peguei outro papelzinho. Devo fazer essa viagem em janeiro de 2019. Peguei outro papelzinho. Não devo fazer essa viagem. É coisa da minha cabeça. Aí você pega, vira os papelzinhos de, né, cabeça para baixo, para você não poder ver as respostas, embaralha eles. E nesse caso que eu citei para vocês aqui do meu exemplo, como eu tinha quatro, eu posicionei os papelzinhos como se formasse um quadrado, né? Dois à frente alinhados e dois um pouco mais para trás alinhados. Aí eu vou lá e fico em pé, pisando em cima do primeiro. E eu sinto o meu corpo. Né? O papel está ali a informação. Então tem ali a frequência vibracional daquilo que eu estou, daquela possibilidade, daquela resposta. E eu sinto o meu corpo. Antes disso, eu dei um comando. Se for a resposta for sim, eu quero que o meu corpo vá para frente. Se for não, eu quero que o meu corpo venha para trás. Na hora que eu subo no primeiro, o meu corpo vai para trás. Muito nítido e forte. Aí eu vou lá e subo no segundo papelzinho, meu corpo para trás de novo. Eu subo no terceiro, meu corpo vai muito para frente. Subo no quarto papel, meu corpo foi para trás. Eu pego e olho aquele que meu corpo foi para frente. Você deve viajar em julho de 2018. Fiquei meio assim, pô, eu tava em, acho que era abril isso. Tinha poucos meses para organizar uma viagem para fora, por 3 meses e arrumar dinheiro e tudo isso, né? Então, dentro da minha mente racional e lógica, era algo que, putz, era o mais improvável e impossível seria eu conseguir realizar essa viagem em julho de 2018. Se fosse final do ano, 2019, ia ter tempo para me organizar e blá, blá, blá e tal, a mente, né, criando as historinhas. Então, o que, que eu fiz? Eu não confiei muito na técnica. Peguei, coloquei de cabeça para baixo, embaralhei de novo, posicionei eles novamente e fiz o teste. Fui no primeiro para trás, fui no segundo para frente, o terceiro para trás, o quarto para trás. Peguei o papelzinho, julho de 2018. Pronto, isso ali era o que eu precisava. Pronto, chega. Eu confio na energia, confio no campo e eu vou fazer. E a viagem foi perfeita. Se eu tivesse possivelmente tentado me organizar para ir em janeiro ou dezembro, talvez não tivesse dado certo. Entende? Na abril, né, maio, junho, em 2 meses e meio eu me organizei. A ponto de, tipo, organizar para vender carro e o carro não vendeu, não precisei vender o carro. O dinheiro que eu precisava fazer viagem veio de outra maneira. Né, chegou para mim, pensa, é uma quantia considerável para ficar 3 meses fora na Europa, o euro lá em cima, né? Consegui viajar, consegui conexões com quase todos os países que eu tinha, passagem de amigos, indicações de amigos, de lugares para ficar, tudo muito sincrônico, tá? Então, quanto mais você se conecta com essa energia, com esse campo, que é muito, mas muito mais sábio, muito mais inteligente do que sua mera razão, ego, consciência, que é só 5% da realidade, mais fácil vai ficando de você levar a vida. Tá? Então, esse aqui é um exercício bem simples e vocês podem utilizar esse exercício. Tá? Por que, que eu peguei o pêndulo? Porque, né, eu falei que o pêndulo não é ele que se movimenta. O que movimenta o pêndulo é eu entrando em ressonância com esse outro campo que eu estou mentalizando. E o meu corpo, através de uma extensão, que é o pêndulo se torna uma extensão do meu corpo. Através desse momento, eu me conectei com esse outro campo, fiz a pergunta. Bom, meu corpo cria, através do campo, microvibrações musculares, meus feixes, microfeixes musculares que a gente tem, cria microvibrações que vai fazer com que o pêndulo gire para um lado ou para o outro, ou faça um movimento para frente e para trás, ou de um lado para o outro, conforme aquilo que eu coloco para mim. Né? Se a resposta do pêndulo, se for sim, é para frente e para trás. Se for não, é de um lado para o outro. Ou, se for sim, vai fazer movimento horário. Se for não, vai fazer movimento anti-horário. Eu já determino isso antes. A hora que eu conecto com o campo, eu faço a pergunta. Né? O campo, através de mim, se manifesta e eu, como uma extensão, tendo o pêndulo de mim, ele faz o movimento me dando, através da visão, a capacidade de melhor de sentir e de perceber. Porque, às vezes, a gente não tem essa conexão tão tão boa com o nosso corpo a ponto de simplesmente conectar, sentir e já saber. Né? Então a gente utiliza técnicas como os papeizinhos, a gente utiliza técnicas como o pêndulo, a radiestesia, para poder ampliar a nossa percepção da frequência vibracional disso que a gente está se questionando ou perguntando. Tá? Porque isso, e quanto mais a gente trabalhar com isso, mais a gente vai tendo a clareza, a ponto de não precisar de ter um papelzinho, de não precisar ter um pêndulo. Uhum. Né? O problema hoje é justamente a gente estar alinhado nessa frequência, estar centrado o suficiente, né? Os quatro corpos que eu falei, que você estar íntegro, 100%, a tua qualidade de presença total aqui, para você se conectar realmente ao outro e aí conseguir sentir isso que o campo traz para você.
É isso que eu falo muito no atendimento online, né? Os bonecos, na verdade, nem necessitam, né? Estão ali realmente só para representar. A gente acessa essas informações, né, a todo momento, né? Exato. Calil, eu gostaria que você trouxesse alguma dinâmica de algum bloqueio, né, para o movimento, para mais sucesso, mais saúde. Né? A gente já falou de uma delas, né, que é o movimento interrompido, né, que a gente deu o exemplo do aborto. Se você puder trazer mais algumas dinâmicas, alguns Certo. exemplos. Claro, claro. A gente está com, como eu falei aqui, né, um grupo de mentoria sistêmica. São 54 alunos que a gente está mentorando online. A gente faz constelações, movimentos de constelação 3 vezes na semana com o grupo. Finais de semanas alternados, eu trago um outro expert para dar uma aula para ele sobre um determinado tema que vem a surgir da demanda do próprio grupo. Né, porque a partir do momento que a gente cria um grupo, a gente cria o que eu chamo de alma-grupo. É uma alma aquilo ali. Você pega assim vários campos, cada um tem o seu campo individual, mas quando a gente cria um grupo, esse grupo como um todo ele tem um campo que é vibracional desse grupo. E esse grupo que a gente tem lá, 54 pessoas, tem algumas demandas que são do grupo. E a gente percebe isso dentro das trocas que a gente tem no grupo do Telegram, que é o canal fechado deles de troca. E aí eu trago alguns experts e profissionais para vir dar uma aula específica sobre aquele tema ali. Tá? Porém, algo que eu percebo assim que seria não vou dizer o ideal, mas muito interessante de ser trabalhado dentro de um processo, digamos, mais terapêutico, se utilizando da ferramenta das constelações, seria no primeiro passo, num dos primeiros passos, você trabalhar fortemente o pai e mãe, questão de organização, ordem, ver se o pai está no lugar dele, a mãe está no lugar dela, se você está no seu lugar perante os seus pais. Não. Segundo passo seria você verificar se realmente dentro dos irmãos você está no seu lugar de irmão, né? Como a gente fala do aborto aqui, mais de 60% dos abortos eles são inconscientes, né? E as mulheres nem sonham que tiveram esse aborto. E aborto entendam aqui, por gentileza, quando a pessoa, masculino e feminino, tiveram um relacionamento, gameta masculino, gameta feminino, houve fecundação, consideramos um possível indivíduo que faz parte do sistema, tá? Né? Foi fecundado, virou óvulo, estava sendo gerado um embrião, ou se formando um embrião, não chegou ao período de feto ainda, tudo bem, se foi perdido esse óvulo, esse embrião com um dia, com uma semana, Já ficou um é registro ali, um né? registro, entendeu? Já foi uma vida ali, por poucas horas, poucos minutos, foi uma vida, ponto, tá? Então, às vezes, as pessoas se assustam, né? Acho que foi semana passada, acho que foi semana passada, né? Na quarta, terça ou quarta-feira, dentro do grupo da mentoria sistêmica, eu peguei o pessoal e fui fazendo. Vamos ver em que lugar que cada um de vocês está. E aí a pessoa vinha, falava o nome dela, o nome do pai, o nome da mãe dela e tal. E que filha que ela é viva, que ela acredita que ela seja. Ah, Calil, eu sou a primeira filha, né? E antes de mim, minha mãe não sabe de aborto e nem nada. E a gente começa a fazer o trabalho ali e tal. Me utilizo do pêndulo nesse momento. E aí vem para mim a informação, de repente, que a pessoa de primeira, ela é a sétima filha. Uau! Aquilo causa nela um choque, um pavor, né? Na hora que eu dou essa informação para ela, eu via do outro lado da câmera ela tremendo. Não, nossa, que loucura, sétima, mas tudo isso, não sei o quê. Entende? E a gente fica assustado com isso, né? Tem uma questão que é um pouquinho do nosso ego, né? Não, eu sou o mais velho. Não, caramba, agora eu sou o sétimo. Ó! E o que que mudou nisso, né? Entende? Eu sou a nona, a última caçula. Sempre me via também querendo mandar, sempre fora do meu lugar. É, Enquanto eu olha não só. fiz, enquanto eu não realmente vi, né, qual era o meu lugar, sentia sempre perdendo força. Então a gente gasta mais energia, desde para fazer coisas Isso. pequenas. E o quanto é importante, né, saber o nosso lugar, lugar de força, realmente se sentir enraizado, né? Faz Exatamente. total diferença. Total diferença. Né? Porque não tem como. Você, papai e mamãe, aí tem aqui um tubinho de energia que vem de todos essa linhagem de antepassados. Isso aqui vai para o primeiro filho, isso aqui vem para o segundo, isso aqui é para o terceiro, isso aqui é para o quarto. Tem uma ordem de você receber a toma dessa força daqui. E de repente você é o sétimo, é o nono, e você está lá se colocando como primeiro.
Imagina, tipo, um encaixe aqui do teu perfeito é lá no nono, não é aqui. Não entra energia, não entra força. Você parece que sempre está faltando algo, né? Pra cansa muito, gasta muita energia e não rende o que tinha que render. Então, são os dois primeiros movimentos que eu vejo como sendo muito importantes de serem feitos num trabalho sistêmico, tá? Na sequência, um movimento de trabalhar criança ferida. E nesse aqui geralmente vai algum... Dificilmente é numa constelação que se organiza, né? Porque a gente pega muita criança ferida, geralmente aquela criança birrenta, né? Que acredita que tipo, o pai e a mãe não deram o melhor deles, que acreditam que tinha que ter sido diferente, que acredita que blá, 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 blá. Porque foi criado, né, dentro do nosso movimento social, principalmente aqui do Ocidente, tem muitas personificações e muitas... A questão do storytelling, de como as coisas são contadas pra gente, né? Então a gente tem muitas simbologias do que é o ideal, do que é o perfeito, do que é o correto dentro de uma família, né? A família do comercial da margarina, né? A gente tem muito, muito forte, muito incrustado no inconsciente o que é um pai e uma mãe, o que é uma relação de amor entre eles e de amor deles para comigo, filho. Se eu não recebo daquele jeito, oh, meu Deus do céu, faltou, e a culpa é do fulano, blá, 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 blá. Então, são crianças feridas, né? Na maioria das vezes tem uma birra ali forte. Então, é um outro movimento que eu vejo que tem que ser muito bem trabalhado para que deixe o adulto crescer e emergir para poder ir para a vida, né? Então, dentro do nosso do grupo de mentoria sistêmica, a gente passou quase que um mês trabalhando isso, 3 constelações por semana, né? Para dar uma organizada no pessoal. E vejo esses 3 movimentos como sendo assim, bem, bem imprescindíveis. Um livro que eu gosto de indicar bastante quando a pessoa chega, né, já para fazer a constelação é Onde Estão as Moedas, né? Um Isso, conto do Juan Garriga, tranquilo. Que é realmente assim, maravilhoso. Se a gente, né, observa, né, tem a percepção ali do que está trazendo, né, e toma todas essas moedas como suficientes, né, é o tomar nosso pai e nossa mãe, né? Exatamente, exatamente. E fazer algo bom agora com o que a gente recebeu. Isso mesmo. Ter esse ponto de vista, né? Trazer isso à tona, criar um novo olhar sobre aquilo. E aí você cura. Obviamente, no dia a dia, com toda essa informação que você tem, aí você tem que se dar o esforço mínimo de criar novas posturas perante os desafios que vão se apresentando, né? Vigiar o tempo todo, ficar Exatamente. No lugar e manter a postura. Exatamente. A constelação por si só ela não faz milagre nenhum. Não. Isso tem que ficar muito claro para todo mundo, né? As pessoas vêm algumas pessoas vêm buscando a constelação como sendo, vou fazer a constelação, amanhã eu vou sair na rua, o sol vai vir iluminando o meu caminho, assim, eu tô livre de tudo. Não, tá? E aí e também não vai ser uma constelação que vai resolver e organizar tudo na sua vida, mas uma constelação te livra de alguns bons anos de terapia convencional. Isso eu garanto. E ter humildade, né, para reconhecer, né, o quanto nós ainda precisamos, né, sempre teremos algo para aprofundar mais. Não quer dizer que a gente já não fez o movimento, né, mas a gente sempre pode aprofundar mais. O Bert Isso. Hellinger, né, ele traz no livro dele, da biografia, né, que aos 92 anos ele pediu, né, para fazer uma constelação com a Sophie, né? Que ele ainda precisava trabalhar algo ali com a mãe, precisava ainda, Exato. né, tinha uma questão, então, né, é algo que a gente precisa Exatamente, né? levar, né, para a vida toda, né, no nosso dia a dia, né? Não é algo assim pronto, constelei, vou mudar minha vida, né? Isso mesmo, Carol. E vem muito da questão cultural também, né? A gente vive numa busca desenfreada pela pílula mágica, por algo que vem e resolva e tire toda a nossa dor sem a gente fazer a nossa parte, né? E isso não existe, né? Você vê isso muito forte aqui no Ocidente, principalmente, porque, de novo, a gente pega esse exemplo das contações de história, das fábulas e boa parte do que nos é contado e que vai servindo de experiências para a gente sempre encontra uma trama onde se tem o vilão, a vítima e o herói, né? O vilão, a vítima e o herói, o vilão, a vítima e o herói. E a tendência nossa, enquanto ser humano, é passar o longo da nossa vida, nessa, né, não só em uma, mas pulando
por essas três situações aqui, por essas três personas, do vilão, da vítima e do herói. E qualquer uma dessas posturas não tem sucesso, né? Porque aquilo ali é irreal, entende? Né? Tem muitas pessoas se colocam na vítima, né? Muitas pessoas aí, quando você está na vítima, você fica buscando um culpado ou uma desculpa, né? E aí você quer um herói, que é o que a gente vê muito no cenário do Brasil, né? Por exemplo, as novelas, os enredos, todos são essa tríade aqui, tá? Se você parar para analisar, tipo, a política é isso aqui, né? Cada 2 anos, mais ou menos, seja para as prefeituras ou seja para governos federal e tudo mais, surge o salvador da pátria, surge o salvador da sua cidade. A cada 2 anos vem alguém se vender como salvador, fazendo as mesmas promessas que vêm sendo feitas tipo, há décadas, e as coisas nunca se resolvem. Por quê? Porque o povo continua acreditando que vai vir alguém para salvar. Entende? A gente entra dentro do cenário do nosso país no estado de vítima, porque é a vítima que precisa do herói. Né? Então, todo o marketing, toda a campanha, tudo que é feito para colocar a gente no papel de vítima. Né? É isso que é muito louco, a gente entrar nesse papel de vítima. A gente recebeu tantos e tantos inputs, tantas informações sobre isso na nossa primeira e segunda infância, dessa situação de herói, vítima e vilão, que a gente vai se colocando nesses papéis ao longo da nossa existência. E desses três aqui, eu diria para vocês ainda que o pior é o herói. Sabe? Porque o herói, o que o herói faz, né? Dentro desse contexto de história, que o herói é aquele que salva os outros, né? E ninguém salva ninguém. Entende? Eu tô há 16 anos fazendo terapia, o Bert deu esse exemplo agora que a Carol falou, aos 90 e poucos, lá tava buscando ajuda. Entende? Eu 16 anos trabalhando com terapia, com desenvolvimento humano, né? Eu nunca curei ninguém, eu não vou curar ninguém. Eu auxilio a pessoa a se encontrar, a se organizar, a ver, a criar novas percepções. E é esse que tem que ser o papel das pessoas, né? Então, quando você encontra, sei lá, gurus ou pessoas que vêm vender fórmula mágica ou qualquer coisa assim, tenha cuidado. Tenha cuidado. E se você percebe que no seu momento atual ou em alguns momentos da tua vida, você está se colocando nesse papel de herói, né? Eu tenho que fazer alguma coisa para ajudar minha mãe que está com depressão, eu tenho que fazer alguma coisa para tirar o meu irmão das drogas. Não, não é esse o teu papel. Você não tem que ir lá salvar ninguém. Não. Tem muitas pessoas que fazem isso. Eu vou lá e tiro a pessoa do problema. Pronto. Eu amenizo a dor e o sofrimento de alguma forma e tal. Me sinto bem com aquilo. Vejo o outro parar de sofrer por um tempo. E vai passar um mês, dois anos, 5 anos, 10 anos. E daqui a pouco, pum, aquela pessoa vai voltar para aquela situação. Ou para uma situação pior ou semelhante àquela. Porque aquilo ali ainda está nela. A pessoa ainda não aprendeu a lição com aquele lugar que ela estava, com aquela postura que ela estava. Entende? E eu, nessa postura de herói, eu deixei de fazer o que eu tenho que fazer para mim e por mim, dentro do meu processo evolutivo. Então eu saio do meu eu para ir resolver e cuidar da vida dos outros, achando que eu estou fazendo um bem para alguém. E muito pelo contrário, eu estou sendo uma pessoa extremamente egoísta, porque eu estou deixando de fazer o que eu tenho que fazer, que é cuidar de mim, para ir tirar do outro a possibilidade dele aprender com aquela situação. Quando eu vou lá e tiro ou ajudo alguém, carrego o outro no colo, eu estou tirando dele a oportunidade de ele aprender com aquela situação. Então, essa postura aqui, para mim, é uma das que são piores, né? A gente idolatra muito por uma questão cultural, mas é algo que não é bacana. É diferente você ser o herói e você ser a pessoa que fomenta toda uma engrenagem, um sistema, para que o sistema volte a rodar por si só. Para que as pessoas, o cliente, o paciente, no caso da política, a cidade ou o país volte a trabalhar. Então, é toda uma engrenagem, é todo um sistema que você tem que trabalhar. Você tem que cuidar de você, você tem que estar bem. Se você conseguir só ser a pessoa íntegra, que a gente falou aqui no começo da live, né, mental, emocional, físico e energético alinhado 100% ou 90% do teu dia, quiçá, cara, você já está sendo mais contribuição nesse mundo do que muita gente, pode ter certeza. E ampliar a consciência, né? Realmente compreender que tudo está a serviço, né? De algo Exato. maior, né? Então, quando a gente consegue compreender que uma doença, um sintoma, ele está ali a serviço de algo que é para que a gente possa realmente aprender, ver algo que estava excluído, né?
Isso faz com que fique mais leve. Perfeito, perfeito, né? Isso é um outro movimento, né? Então, eu tinha falado ali do pai e da mãe, do lugar na família, da criança ferida, e fazer um movimento forte mesmo para trabalhar as exclusões. Fazer todos que passaram um dia têm o direito de pertencer. Todos e tudo que já passaram um dia têm o direito de pertencer. Tá? Gravem esse ensinamento. Então, tudo aquilo que aconteceu na vida de vocês faz parte de quem vocês são hoje. Então, teve traumas, todos tivemos traumas, todos tivemos situações que não foram interessantes dentro do nosso ponto de vista e que a gente não gostaria que tivessem acontecido. Mas se não fosse elas, não seríamos quem nós somos hoje. Então, elas são extremamente importantes, elas fazem parte. Eu falei isso na eu fiz uma live ontem também, fui convidado por uma outra amiga e eu falei isso ontem lá. Somos a soma de tudo que nos aconteceu. Eventos positivos, bacanas, lindos e maravilhosos, e situações que não foram nada agradáveis. Traumas, dores, abusos. Somos a soma de tudo isso aqui. Então, toda vez que eu nego alguma dessas coisas que aconteceu comigo, que eu não quero ver, que eu deixo para trás, que eu não quero olhar, é como se eu tirasse partes de mim e jogasse. Não, isso aqui não faz parte, isso aqui vamos esquecer, isso aqui vamos deixar que o tempo vai curar, e blá, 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 e todas as historinhas que a gente fica contando pra gente. O que acontece comigo, né, energeticamente? Imagina, se eu sou a soma de tudo isso aqui, aquilo que eu não aceito, que eu não gostei, que eu não quero olhar para isso, eu estou tirando partes de mim e jogando fora. Então eu vou ficando fraco energeticamente. Né? Só que aquilo faz parte de mim, não se desconecta. Imagina um fiozinho, eu estou coligado àquilo ali. Eu sou uma pessoa bacana, querida, honesta, simpática, faço caridade, né, ajudo um monte de gente, trabalho voluntário. Aí eu tenho metas, eu sei onde é que eu quero chegar, e eu me organizo, eu trabalho, eu dou o meu melhor para chegar naquilo ali. E cara, para mim dar um passo para frente parece que é pesado pra caramba. Para mim chegar e concluir um dos meus objetivos, parece que eu patino, patino e não saio do lugar. Óbvio que isso vai acontecer, é óbvio que isso vai acontecer. Óbvio. Pensa como é que você vai caminhar para frente se você tá fraco e cheio de âncora energética te segurando. Você não consegue caminhar, não tem. Eu participei dessa live de ontem e Ah, que legal. algo que eu escutei que eu faço, concordo plenamente, que é a questão do fracasso, né? Hoje em dia todo mundo não quer evitar o fracasso, né? E a tua Sim. fala realmente, né, trazendo isso, né, o quanto isso também é importante, né, para que a gente possa ir para o mais, não tem como não errar. Eu só não vou errar se eu não fizer nada realmente, né? Com toda certeza, com toda certeza, né? Os teus maiores professores. Lembra do tempo de colégio, vocês estão assistindo agora. Tenta lembrar do tempo de colégio. Agora pega e lembra assim, de algo que você aprendeu, que foi bem, que ficou bem fixado e que você sabe até hoje, assim. Tá? As chances são de você pegar agora essa matéria, essa situação que você que ficou bem aprendido e fixado, e eu te perguntar como era essa professora dessa matéria, as chances dessa professora ser uma pessoa mais ríspida, mais agressivo, ou de você ter vivido alguma situação extremamente desconfortável que você teve que dar a volta por cima para aprender essa matéria e fixar ela, são muito grandes comparadas a uma matéria assim que você, o professor era legal, era bacana, você dava risada, você passou ali raspando e tal, né? Aquela matéria que você quase rodou e que na tua cabeça era porque o professor pegava no teu pé, porque não sei o quê, porque o professor que era ruim e turrão e não sei o quê, que fez com que você tivesse que estudar pra caramba e ralar mais, porque você pegou a recuperação, a prova final, e aí você passou aquilo que você estudou, possivelmente você conseguiu armazenar e guardar mais. O aprendizado ficou mais forte. Por quê? Porque você teve que passar por uma situação negativa e contornar ela, né? O fracasso. Como que eu fiquei de recuperação? Nunca fiquei de recuperação na minha vida, agora vem esse professor e me coloca de recuperação. Entende? Um exemplo bem simples, mas que acredito que boa parte deva ter passado em algum momento de vida, né? A boa parte dos professores que eu tenho contato, inclusive até hoje do meu segundo grau, de me acompanhar nas redes sociais, de curtir e tudo mais, são professores que eu lembro piamente, assim, de momentos das disciplinas deles no passado que para mim eram os mais desafiantes, os professores que eu não gostava naquela época. E hoje estão no fundo do meu coração, porque eu criei o entendimento, a consciência, acolhi o ensinamento no meu coração. E o fracasso ele vem para fazer isso, ele vem para te mostrar que você precisa se esforçar um pouco mais, que você tem que melhorar um ou dois, três pontos aqui para avançar um pouco mais. Não é tipo, fracassei, não, não deu, isso não é para mim, pronto, vamos fazer outra coisa, ou ficar se lamentando, entrar na posição de vítima, né? Ou na a posição de
da vítima, herói vilão. do vilão, né? Colocando ou se colocando na ovelha negra, ah, isso é assim mesmo e pronto, eu não vou mudar e tá tudo certo, blá blá blá, e ou colocando esse papel para outra pessoa, ou esposo, ou cônjuge, ou a professora, nesse exemplo, ou o que for. Mas então tem que sair desse ciclo vicioso aí, dessa tríade de papéis aí, tá? Então o fracasso ele vem para te ensinar. Eu tenho um grupo no Telegram e foi do final de semana, eu coloquei uma enquete lá, né? Quem de vocês aqui já fracassou? Eu vivo fracassando, eu já fracassei muitas vezes. Fracassei algumas vezes, nunca fracassei. A imensa maioria já fracassou muitas vezes, né? E aí, na sequência, eu coloquei acho que uma foto do Michael Jordan. Falei um pouquinho sobre ele. Alguém aqui já ouviu falar no Michael Jordan? Todo mundo, né? Pô, o maior jogador de basquete de toda a história. Aí vem um postzinho dele mostrando que ele fracassou muito mais do que ele acertou, né? De todas as cestas que ele fez na vida dele, ele errou muito mais do que ele acertou. De finais de campeonato, de finais de partida, o time jogando a bola nele para ele decidir e ele errando. Entende? E no entanto, o cara foi o cara que mais ganhou título na NBA, que mais ganhou de melhor jogador da NBA. Um fenômeno, enfim. Aí, dentro do empreendedorismo, que é uma parte que eu gosto muito, a gente encontra isso bem frequente também. Vários exemplos aí. E tudo é maneira como nós percebemos algo, né? A nossa visão e a nossa postura diante daquilo. Tem uma Exato. pergunta aqui da Adriana Caldeira. E quando a mãe não quer saber do filho? Ah, quando a mãe não quer saber do filho, Do tá? filho. Aí é que tá. É exatamente isso que a Carol falou. É o ponto de vista. Entende? Como é que o filho tem certeza absoluta de que a mãe não quer saber dele? Entendeu? E antes disso ainda, a mãe já deu o que você tinha que receber. Você tá vivo, tá aqui, chegou onde você chegou porque ela te deu a vida. Isso aqui é o ponto principal, primordial, que você tem que agradecer e honrar sempre, né? Se fosse assim, pensa tipo assim, todas as pessoas que foram dadas, né? Ou que a mãe faleceu no início da vida, ou que a mãe se fez ausente e tal, deveriam por si só serem fracassadas ao extremo, né? E não é isso que acontece. Houve um amor tão grande, na maioria das vezes, que a mãe teve que abrir mão de um filho para que ele fosse para um outro ambiente onde ele pudesse ter condições muito melhores do que ela tinha. Isso por si só pode ser, até ser inconsciente isso, mas é um amor gigantesco. Você abrir mão de um filho para que ele possa ir para um outro sistema para receber melhores condições do que aquela que você acredita que você pode dar no mundo material e físico. Entende? Então, não sei se é esse o caso, mas se não for, se realmente, tipo, acho que ela continua aqui, né? Ele descobriu que ela quis abortá-lo. Ah, tá. O filho descobriu que a mãe quis abortar ele. E aí vem a continuação da pergunta, né? Quando a mãe não quer saber do filho. É isso, né? Quando a mãe não quer saber do filho, e aí na sequência vem essa daqui, que a mãe quis abortar o filho. Certo? Perfeito. Quantas e quantas mães não quiseram abortar um filho? Quantas e quantas mães, no momento que souberam da gravidez, ficam felizes, mas têm um pensamento: puxa, que legal, mas podia ser um pouco mais para frente, né? Logo agora que eu estava iniciando tal trabalho, logo agora que eu tinha esse projeto, logo agora que eu ia fazer a faculdade, logo agora que. Quatro corpos. No nível mental, a mãe teve esse pensamento de abortar o filho. Perceba, de maneira muito sutil. Mas é um pensamento abortivo. Vocês conseguem compreender isso? Eu dei um exemplo similar na live para a gente ter essa compreensão. Ah, esse é um pouco mais disruptivo. Quando a gente julga um assassino, tá? Quando você julga um assassino, né? Nossa, o assassino é cruel, ele tem que ser preso, ele tem que ser isso, tem que acontecer isso com ele, isso, aquilo, e blá, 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 tá? Perceba que o assassino, ele te incomoda tanto porque você sabe que isso vai contra a vida, tá? Mas, de certa maneira, você tem isso em você também. Não, Calil, você tá louco? Da onde? Eu nunca matei ninguém, nunca me envolvi nem em briga. Imagina tirar a vida de alguém, isso é muito sagrado, nunca, jamais faria isso na minha vida. Tá, beleza. Então me responde com plena sinceridade. Em algum momento da tua vida você já teve um pensamento do tipo: caramba, ia ser tão bom se eu não tivesse conhecido essa pessoa, ia ser tão bom se essa pessoa não fizesse parte da minha vida, ia ser tão bom se essa pessoa não existisse. O que que é isso aqui? Isso aqui é uma exclusão, isso aqui é você estar matando a pessoa mentalmente.
é mais sutil, mas é, entende? Para tua mente, tipo, bum, matou a pessoa, né, com um tiro ou coisa assim, pum, a pessoa deixou de existir. Para tua mente, você pegar e querer que alguém suma e desapareça, é bem similar o processo. Entende? E perceber, né, Calil, que não há vítimas nem inocentes, né? Muitas Exato. Vezes, né, as pessoas já estão identificadas com algo que aconteceu anterior no sistema, né? Se teve algum movimento interrompido, né? Talvez essa mulher esteja num movimento, numa dinâmica, eu sigo por você, ou, né, fazendo igual, ou eu por você, né? Ou uma expiação, numa culpa. Então, às vezes, ela está emaranhada a alguém que veio antes e acaba tendo esses pensamentos, né? Mas ficar realmente com a vida, independente, né? Se teve vontade, se pensou, não fez, né? Não fez, ou até mesmo se chegou a tentar, mas eu estou aqui na vida agora. Então, agora, o que eu faço a partir disso, né? Tomar a vida para si e fazer algo bom com ela, né? Que é totalmente como suficiente, né? Exatamente, né? Dentro de todas as infinitas possibilidades que existiam, ainda recebeu a vida e tá aí. E o quanto, né, a mulher arrisca a sua própria vida, né? Então é algo assim, tomar desse lugar, né? Exatamente, fica com o que é. Não como é, que foi não possível. Foi como eu gostaria, não foi como eu queria, mas foi como tinha que ser. E adoro tá tudo essa certo. Frase. É? Bom. Mais alguma pergunta? Acho que já tá. Ela concluiu ali, né? Isso, ele descobriu, mesmo assim, gravidez. Hoje eles não se falam, a vida dele não anda e ela não quer saber dele. Já é um adulto e cheio de traumas. Exatamente. Né? E enquanto ele se posicionar assim, possivelmente vai continuar desse jeito. Tá? Enquanto você fica esperando o outro vir, se você está esperando o outro vir e o outro tomar atitude, o outro mudar, você está esperando quem? O herói. Se você está esperando um herói, você está se colocando em qual postura? Da vítima. Tá? E não, você não precisa sair e buscar você ser o herói. Não, agora eu vou lá e eu vou resolver isso. Não. Eu vou acolher, eu vou ficar com o que é. Eu deixo ela com o que é dela, eu fico com o que é meu. Mas eu acolho de verdade. Eu faço movimentos e eu crio meios e maneiras aqui para aceitar tudo o que aconteceu como aconteceu e amar ela como eu posso amar. E daqui para frente eu faço diferente. É assim que eu vou honrar o sistema. Aceitação, então, concordar, né? Ficar com o que foi possível. Exato. Aceita o que aconteceu, né? Aconteceu o que tinha que acontecer. Fica com o que é. Eu aceito tudo. Pode ser que eu não concorde com boa parte das coisas, mas eu aceito tudo. Entende? Isso. E aquilo que eu não concordo, aí eu vou buscar me organizar, melhorar em mim, curar em mim, para que os que vêm depois de mim não precisem passar por isso, repetir isso e tudo mais. Aí, obviamente, a gente sabe que se eu curo em mim, eu liberto para frente e me organizo para trás também uma boa parte aí. Tá? Então, de novo, a gente sair do papel de querer esperar que o outro faça o movimento, de que o outro venha e faça e aconteça e tal. Faz você o teu. A hora que você faz, você cria movimento e o movimento gera impacto, chega em quem tem que chegar, movimenta o que tem que movimentar. Não espera milagre, não espera o outro, não espera cair do céu, faz sem esperar. Faz por você. A Mônica aqui está perguntando se vai ficar gravada, vai sim, tá chegando agora. Ah, legal. Bom, isso, respondido. Calil, eu gostaria que você, então, finalizasse. Gratidão mais uma vez, já está encerrando aqui o nosso tempo. Quero te agradecer mais uma vez por você ter aceitado o convite para esse bate-papo. Foi maravilhoso. Espero participar desse congresso online agora. Dessa vez vai dar certo. Opa, que bom. Eu agradeço o convite, Carol. É um prazer estar aqui, vendo você despontando também dentro dessa técnica maravilhosa, crescendo e divulgando esses conhecimentos mundo afora também.
Também quero ver você junto com a gente lá, toda essa galera que está aqui participando da live, né? Vai ficar gravado possivelmente no IGTV da Carol, né? O pessoal que está chegando agora depois assiste do comecinho aí, tá? Se porventura ficar alguma dúvida ou algo que vocês queiram me contatar, perguntar, pode depois me mandar uma direct também aqui que eu respondo na medida do possível. Na hora que der um tempinho eu sempre estou respondendo, nem sempre é na hora, mas eu sempre respondo todo mundo, tá? Gratidão a todos que ficaram com a gente aí do começo ao fim, gratidão a você que está assistindo na gravação, gratidão ao sistema, gratidão a Carol, gratidão ao universo, gratidão a todos vocês, tá bom? Tchau, tchau. Como é que tá de tempo, Carol? Aqui, 2 minutos. 2 minutos? Tá. Posso tentar fazer um movimento com o pessoal bem rapidinho aqui? Pode. Tá, então pessoal, fecha o olho rapidão. Vamos lá, fecha o olho. Solta os ombros, relaxa, presta atenção na postura, descruza braço e perna. Prestando atenção na minha voz. Repete mentalmente. Me conecto com a minha divina presença, me conecto com a minha divina presença, me conecto com a minha divina presença. Respira fundo. Visualiza na tua frente teu pai e a tua mãe, lado a lado. Isso. Se volta mais para tua mãe, visualiza atrás dela toda a linhagem, tá? Principalmente a linhagem feminina. Isso. Veja amorosidade, carinho, nutrição. Agradeça a todos os antepassados. E à medida que você agradece, você cria um compromisso e um comprometimento com todos eles de fazer diferente onde deve ser feito diferente. De fazer melhor onde deve ser feito melhor. E com muita gratidão e honra e amor a todos esses antepassados, visualiza agora eles vindo na tua direção. Como se cada antepassado viesse correndo na tua direção, se jogasse e entrasse no teu coração. A tua mãe, tua vovó, bisavó, tataravó, toda essa linhagem feminina, materna principalmente. Todos eles vindo e entrando no teu coração e você acolhe e agradece. Respira fundo. Se vira agora um pouquinho pro papai. Visualiza atrás do papai, vovô, bisavô, tataravô e toda a linhagem paterna, principalmente a masculina. Agradece eles com muito amor. E percebe agora eles vindo na sua direção. Papai vem correndo, mergulha e se joga dentro do teu coração e você recebe o papai. E vem o vovô, bisavô, trisavô, tataravô, toda essa linhagem. Você recebe essa fonte de energia, recebe toda essa força para ir para a vida. Mentalmente você agradece a todos os seus antepassados, acolhendo todos no seu coração. Comprometido em fazer diferente, onde deve ser feito diferente. Isso. 30 segundos. Gratidão, profunda reverência a todos vocês. Gratidão, gente. Beijo, boa noite. Beijo, tchau, tchau.